Quando a gente começa a falar de emocional, foi. Eu, eu acabei me, ah, me posicionando muito no mercado de apostas falando, falando disso, né? De coisas que parecem opostas. Sim. Que é de números e a questão emocional. Porque eu sou apaixonado por comportamento humano. A minha esposa, inclusive, ela é analista comportamental. Eu, sou, eu acho mó barato, cara, os padrões do ser humano. Como é que o ser humano se comporta em várias situações? E aí eu fui estudar esse negócio inclusive não é um pouco até descolado de dia das apostas esportivas para entender mesmo e aí eu fui fiz um monte de treinamento dessa, dessa parada de neurociência é, a parte de coach me formei em master coach não para atender as pessoas para mim mesmo para entender sim, sim. essa parada né de, de, de ferramentas de alta produtividade performance enfim e aí quando você estuda isso você vai estudar a questão emocional e eu já estudava dados eu percebi uma coisa cara que quando a gente fala de questão emocional nas apostas é muito mais muleta do que outra coisa. E eu explico. Se eu gosto de dar esse exemplo porque eu acho que ele é mais fácil de entender. Você tá na, no lugar que você tá é, é, morando, você tá meio nômade hoje, né? vai é. lá pra cá. Onde você mora hoje tem escada? É algum lugar para ir. Tem, tem escada, no apartamento tem. Então tem escada. Você você conhece aquela escada que está lá? Se eu se tiver escuro à noite, apagou a luz, você conhece a escada, você sabe mais ou menos o tamanho de cada degrau. E tem, de repente, ali um corrimão. Você sobe a escada de boa. Né? E você vai, e você sabe que você não vai morrer no final daquela se escada. Você vai com o celular eu ligo a lanterna aqui. Você, você conhece. Agora, é. imagina só se eu te levo num lugar que você nunca entrou. E eu falo assim, Sérgio, ó, vou abrir aqui a porta, tá tudo escuro, você nunca viu aquilo. E falo, meu, e em alguns lugares aí tem precipícios. Se você der um passo em falso um precipício de 200 metros. Já era. Caiu, Caramba. morreu. E aí eu pergunto para ele. Abro a porta, você entra e eu fecho a porta. Você não enxerga mais nada. Pergunto: Você vai ficar travado? Com certeza. Deu ficar travado. Por quê? Tá com medo. Se você não fala que tem um precipício, eu poderia ir, né? Mas já que você falou, eu fico quieto ali. Fechou a porta, eu fico ah, na cara, minha. Caramba, que... não tô vendo nada. É. Eu não sei o que, que tá rolando ali. Então, aí tem um monte de sentimento. Aí você vai ter medo, você vai ter ansiedade. Raiva. Raiva. Você vai ter um monte de emoções que vão vir nesse momento. Mas por que que essas emoções vêm neste momento que você tá no lugar que você não conhece e não vem? Tá no mesmo escuro só que no outro lugar que você conhece a escada o nome disso é previsibilidade quando você sabe o que você tá fazendo você não vai ser atingido por emoções que vão te paralisar porque você conhece então entendeu a metodologia é isso quando eu tenho um método vou dar um exemplo para você o meu método principal o método que eu já puta eu, nos últimos anos, eu devo ter rodado nele um pouco. A última vez que eu fiz umas contas por cima, eu rodei um pouco mais de 60 milhões de turnover. A galera acha que às vezes é muito dinheiro, mas não é? Você já rodou mais do que isso? É muita aposta que você faz. Toda stake que você põe no mercado, stake, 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 você que já trabalha com investidor, então, é grana pra caramba. Faz uma conta aí, quantos, quantas stakes você já colocaram no mercado? Vocês vão se assustar com o valor. E eu rodei muito dinheiro nessa metodologia. É o método mais validado, pronto, que eu tenho. Ele é simples. É uma metodologia que opera quando o jogo está 0x0, numa odd média 2, é, no primeiro tempo, quando eu tenho assimetria. E aí eu entro nesse, nesse, no jogo a favor do time. Em um período médio, por exemplo, de 10 minutos exposto, eu tenho um padrão geral, se eu não analisar indicador, nada, simplesmente entrar no jogo. Eu tenho a probabilidade média nesses 10 minutos de 13% de gols a meu favor. Nesse período. E 8% de gols contra. Sim. Aí você fala: Ah, mas isso é um padrão? É, é um padrão tão fino, mas tão fino. Eu tenho um, o banco de dados que eu trabalho hoje tem um pouco mais de 400 mil jogos. E aí, quando você analisa, se eu pegar esses 400 mil jogos, e quebrar em 400 blocos de mil, que são jogos completamente diferentes um bloco do outro, e eu faço esse teste nesses mil jogos, vai dar 13% a favor 8% contra. No outro, 13% a favor e 8% contra. 13, 13.9%, 8.2%, com uma margem de erro ali muito próxima, no máximo 1,5%, 2%. Sim. Então tem um padrão absurdo. Então show. Aí o que, que eu faço? Eu crio um, através de um modelo preditivo, que é a, esta, a estatística aplicada, nada mais nada menos do que isso, onde eu melhoro essa, essa, esses números. Aí eu vou de 13 para 18 de gols a favor. E vou de 8 para 3,5, 4 gols contra. Então eu melhoro o meu win rate baseado em indicadores que eu programo numa ferramenta de scanner que eu uso. E aí eu faço os mesmos testes em todos esses blocos de jogos. Em todos eles os números se repetem. Ou seja, tem um padrão absurdo. E como eu sei disso. Quando eu estudei isso primeiro, eu vi os números, só que aí você fala, eu não tinha ido para o mercado. Eu falei, deixa eu ver no mercado se isso é verdade. Aí você vai no mercado, aí você fica um ano, dois anos operando, e analisa os números, e tudo se repetiu. Fala, cara, tem padrão, os números me mostraram, eu fui para mercado, o mercado me mostrou, eu sei que isso aqui é lucrativo, acabou, eu vou simplesmente operar eu vou, qual a gestão que eu preciso? Calculo o risco de ruína da metodologia, vejo o máximo que eu posso entrar com a gestão, e, o, o, e eu falo o máximo, porque se às vezes você entra com muito pouco, você deixa dinheiro na mesa. Então, esse método, por exemplo, eu entro com 3%. Se eu tiver uma análise pré-live de times que são um pouco ruins, times são ruins, os dois, agora quando eu tenho, tenho times que são, é, que tem uma qualidade maior, eu entro com 5%. Então vai de 3% a 5%. E eu entro tranquilamente. E se eu tomar quatro, cinco heads, 7 heads seguidos? Tá tudo bem, já tomei 12. Eu tomei 12 nesse método. Tá tudo certo. 12 pancadas seguidas. Pá, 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 pá. Caraca, velho. Qual, como é que foi a minha décima terceira operação? Foi normal, igual as igual outras. Por quê? Porque eu sei que existe uma distribuição aleatória desse win rate. Sim. É aquela, aquela ideia, né? De. Eu sei que eu tenho. 18% de chance de gol a meu favor e 4% de contra. Aí é como eu vou colocar a mão dentro do saco lá e pegar uma bolinha. Tem lá 18 bolinha verde tem 4 bolinha vermelha. Eu tenho uma probabilidade maior de pegar verde. Agora, eu não sei qual que eu vou pegar agora. Não hum. tem como saber que é, se a próxima operação é green ou red. O que eu sei é que se eu continuar operando, aquela probabilidade vai bater. Agora, quando, depois de quantos jogos? Não tem como saber. Quando você aceita isso, aceita mesmo. A distribuição do win rate é aleatória. E existe um padrão, tem previsibilidade? Acabou, emocional. Você não tem mais desenvolvimento, ah, é. você não tem medo, você não tem ansiedade, raiva, nada, por quê? Porque é somente um jogo de números. O meu trabalho, na verdade, é criar um método a partir daquele momento, não sou eu mais que toma a decisão. É o método. Sim. O método fala: entra, eu entro, sai, eu saio. Por quê? Porque o método tá dizendo para mim que eu tenho que entrar ou sair. Então eu não tenho mais envolvimento com um, com o um jogo. É o método que tem. E se o método tá validado, acabou. Não importa a sequência de, de green ou red. O BO está na gestão. O cara usa é. a gestão errada, aí três operações ele perdeu 70% da banca, e surtou. Então, se a galera usar a gestão certa, com o método certo. E falar de questão emocional é virou muleta né mim não tem mais muita gente não. se queixa do emocional mas quando uhum. vai olhar não tem nenhum método né não tem nenhuma estratégia de aposto, nenhuma metodologia para poder é, focar aplicar e poder buscar os resultados a partir daí né faz as coisas meio aleatórias erra na gestão também tudo isso acaba sendo prejudicial e aí a culpa tá no controle emocional só que quando vai ver tá tá aí no método exato